vim mostrar pra vocês aqui, ó. É que eu comprei na Shopee. Eu tava doida por essas medidas, ó. Pra poder fazer aqui o bolo sem errar, né? Porque às vezes o copo ou às vezes a xícara não vem com a medida marcando. E a gente confunde um pouquinho. 250 ml com 200. Então, ó, essas medidas aqui são perfeitas. E eu amei. Material bem grosso, ó. Muito grosso mesmo. Essa aqui, meninas, é a de 250 ml, ó. Aqui tá um copo, né? 250. Essa aqui é de 125. Aí tem a de 85 ml, de 60, de 15. Essa aqui é 7,5 ml. Então eu gostei bastante. E agora eu tô querendo comprar o copo medidor, né? É, de leite, que vem 150 ml, né? Essas coisas assim, de leite, de água, de óleo. Mas, gente, tô apaixonada. Queria muito pra poder fazer as medidas. Que a maioria do bolo que eu faço, né, tem essa medida aqui de 250. E algumas coisas também de 125 ml. Gostei demais. Essas aqui também, ó, pra medir, ó. Pra medir o sal. Gente, que gracinha. Eu tô apaixonada. Muito apaixonada mesmo. Gostei demais, super aprovado. Vou botar na minha coleção da Shopee. Se vocês quiserem ir lá, ó. Que gracinha, meninas. Muito lindo mesmo. I never knew the world. No idea where it could really be. I was so naive all my life, thinking I was free. But you were the light in this awfully dark world. Now it hurts to say your name. Young love, young wasn't right. Young love, young love. The timing wasn't right. The timing wasn't right. I never knew the girl you became when you left my world. First, and I can't change what that meant to me. 'Cause you were the light in this awfully dark world. Now it hurts to say your name. Time it wasn't.
por aqui tudo arrumadinho. Passei um paninho no fogão. Lavei a louça, igual vocês puderam ver aí. E já aproveitei e já aguardei. Aí, o que eu vou fazer agora? Agora eu vou lavar meu banheiro, que meu banheiro tá... Não é nem o banheiro em si, gente. É o vidro do box. Nossa, fica tão manchado. Já botei também roupa para bater. Já tá acabando de bater os panos de prato. Aí eu vou botar na corda, né? E depois eu vou bater mais roupa, gente. E vocês sabem, né? Rotina de dona de casa não para nunca. É um ciclo, né? Vocês vê. Os últimos vídeos aí... Tem vídeo de eu lavando louça também. Hoje eu mostrei pra vocês de novo. Porque eu mostro aqui minha rotina, tá, meninas? É o que acontece aqui comigo no dia de eu gravar. E eu vou mostrando pra vocês. E vocês sabem que louça todo dia tem. Então eu boto sempre um pedacinho aí da minha loucinha que eu tenho do dia pra vocês aí conferirem, tá bom? Ai, meninas, tô pegando aqui só com uma mão, só pra mostrar pra vocês. Tá quentinha. Olha essa torta salgada, que delícia, meninas. Oi, meninas, dia seguinte por aqui. Ontem eu não consegui gravar mais nada pra vocês. Fiquei com uma dor de cabeça. E ficou impossível de eu lavar o banheiro. Então, deixei pra hoje, tá bom? Hoje eu vou pegar o banheiro de jeito, porque tá precisando. E é isso. Fiz uma torta aí ontem à noite. Vocês viram aí, né? Só não gravei o passo a passo. Porque eu já gravei bastante vídeo de torta aqui no canal. De repente, mais pra frente... Eu gravo novamente, né? Mas aí eu fiz rapidinho, que eu tava com bastante dor de cabeça. Mesmo tomando remédio, gente, a dor de cabeça não passou logo, não. Então, eu vou continuar aqui o vídeo pra vocês, tá? Lavando lá o banheiro, já tá a vassoura lá. Vou pegar meus produtinhos. E é isso. Espero demais que vocês gostem, tá? Não esquece do joinha. Se inscreva no canal se não for inscrito. E vambora lá lavar aquele banheiro, porque, ó, tá precisando. Never knew the world, no idea what it could really be. I was so naive all my life, thinking I was free. But you were the light in this awfully dark world. Now it hurts to say your name. When you left my world,
always be my first, and I can't change what that meant to me. 'Cause you were the light in this awfully dark world. Now it hurts to say you're there. In this ever-changing world. Ooh. Young love, young love. Young love, young love. Young love, young love. Nossa, ai, muito bom depois que a gente acaba de limpar, né? Enquanto tá sujo, dá uma agonia, nossa, ainda mais o box, gente, fica tudo marcado, fica uma coisa horrível. Aí aqui tudo limpinho, ó, a pia bem limpinha, limpei a pia com Cif, igual vocês viram aí, e o vaso também. Muito bom, né, meninas? Então, faxina no banheiro concluída com sucesso por aqui.
Pronto, meninas, limpeza aqui do banheiro. Dei uma bela de uma faxina. Lavei com sanitária, com sif, com tudo que tinha direito, né? Pra ficar bem limpinho e cheiroso. E a sensação é maravilhosa. Cada vez que eu termino aqui a limpeza ou a faxina em um cômodo da minha casinha, eu fico tão feliz, tão realizada, gente. É muito bom, né? Então é isso. Espero que vocês tenham gostado de assistir mais um vídeo aqui do canal e da minha companhia, tá? Não esquece do gostei, tá bom? Então é isso, meninas. Beijos no coração de cada um de vocês. Fiquem com Deus até o próximo vídeo. Tchau! Don't know exactly what you're going through, but everybody wants to help. You try to